J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire un tuto. En réalité, je vais vous parler de ma routine du matin. Salut, Val. Bonjour. Vous vous sentez coupable? On n'y a pas pouvoir. Como minha mãe é francesa, na minha casa ela sempre falou francês e português. Tipo, a gente sempre falou francês e português. Então, eu não tenho que fazer um esforço pra falar em francês com o Theo. Sai naturalmente. Se tem outras pessoas com a gente, eu tendo a falar em português porque a gente tá no Brasil e as pessoas não falam francês. Mas quando eu tô sozinha com ele, é bem natural. Ah, mesmo quando tem gente, é natural eu falar francês com ele, assim. E em casa, o francês sempre foi uma língua ligada ao amor. Então, tipo, tava doente, tava triste, ou tava num momento de carinho com a minha mãe, sempre foi em francês. Ou de bronca, também sempre foi em francês. Então, esses momentos, assim, ler, contar história, cantar música, sai bem naturalmente em francês. Então, eu passo de uma língua pra outra. Às vezes eu lembro, tipo, tô falando português, deixa eu falar francês com ele. Porque ele escuta muito português, né? Então aí eu lembro, tipo, eu falo francês também. Mas ele mistura já bastante as duas línguas. Porque ele ainda é pequeno e não sabe que fala duas línguas. Quando ele entender, ele vai começar a fazer diferença entre elas. É isso. Será que ficou bom? Deixa eu experimentar. Eu tenho que pôr acelerado, vou parecer uma roedora. Isso daí é de couve? Uhum. Uma delícia. Você não gosta, né? Nunca experimentei. Não? Oi, Elisa, tudo bem? Tudo. E você? Tudo bem. Eu pedi pra... Oi. A tela tá toda laranja. É, eu tô laranja. Ah, tá. Pendant le cours, écrire. Et que c'est très important que vous fassiez ça aujourd'hui même, maintenant même. Même si vous êtes en train de voir l'enregistrement de ce cours, faites cet exercice tout seul en ce moment, au moment où vous regardez cet enregistrement. Pourquoi? Parce que tout simplement, si on laisse pour faire après, on n'en fait pas. Donc voilà la raison. Vamos supor que o mundo realmente esteja diferente, que esteja caótico. E aí? A gente tem três situações. Simplesmente parar, cruzar os braços para voltar um tempo que jamais vai voltar. Fugir, se abster de tudo isso e simplesmente ignorar. Ou arregaçar as mangas e enfrentar, se preparar para o que vai vir depois, para o novo mundo que já está começando. Eu não gravei isso, mas isso não faz muito sentido ser off, né? Tá bom. Bidal. Ah, você quer mais desse? Bidal? É o pipi no mamãe? Deixa eu ver. É o pipi no mamãe.